Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com a sua dica de jogos grátis na loja da Epic Games. Temos dois jogos aí. Vocês viram aí o trailer de Mordhau. E temos também o Second Extinction, que já foi dado anteriormente. Semana que vem, dois jogos Beyond Blue. Eu acho que esse jogo eu não tenho. Então, provavelmente, é um jogo novo aí para todo mundo. E Never Alone. O Never Alone é um jogo muito interessante, mas já foi dado anteriormente também, a partir aí do dia 20 de abril. Bom, hoje temos aí o Second Extinction, como eu disse, já foi um jogo dado anteriormente. Normalmente ele custaria aí por volta de R$ 48 quase. É um jogo aí de ação, primeira pessoa e tiro. É um jogo, como eu disse, já foi dado antes. Características aí, cooperativo e multijogador. Um jogo aí de 2020, só para Windows, vai rodar aí no Windows 10, a partir aí do Windows 10 de 64 bits, processador Intel i5 de terceira geração, um Ryzen 3 aí 1300X, pede o mínimo de 12 GB de memória, ocupa 30, ou é necessário 30, né, porque de repente ele vai descompactar texturas do jogo, etc. Gráficos aí, uma NVIDIA 780 de 3 GB resolve o problema. Processador e o sistema operacional também devem ser de 64 bits, obrigatoriamente. Idiomas suportados aí, inglês, o áudio, né? E tem legendas ou menu, etc. em português do Brasil, isso é bom. E vamos ver aí o segundo jogo, que é o Mordhau. Eu acho que é o carro-chefe dessa semana aí. Normalmente custa R$ 80,99, vai estar grátis até o dia 20. Logo com a sua conta aí, pega esse jogo e guarda para sempre também. É um jogo cooperativo, tem conquistas na Epic e também multijogador. Gêneros aí, ação, vocês viram, bastante violência nesse jogo, então é recomendado aí para maiores de 18 anos. Data de lançamento inicial, aí abril de 2019, entrou na loja aí, agora, hoje, na loja da Epic, para rodar. Ah, tem umas DLCs aqui também, tem as conquistas, tem DLCs, vou dar uma olhada aqui se eu consigo ver, a gente consegue ver. Tem DLCs, mas todas são DLCs pagas, todas aí por volta de R$ 16, eu acho que é isso mesmo, R$ 16,19. Mínimo para rodar é o Windows 7 de 64 bits, o Intel i5 de quarta geração, ou AMD equivalente, 40 GB é o que ocupa no HD, 8 GB de RAM é o que ele pede, DirectX é a versão 11, NVIDIA GeForce GTX 680 é o mínimo em placa de vídeo. Login é lógico, você vai precisar estar logado aí com uma conta na Epic Games e vai precisar da internet, banda larga. Idiomas, áudio, inglês e texto em várias línguas, infelizmente não consta aqui português do Brasil. Ah, tem sim, português. Então tem aí pelo menos legendas ou menu, etc. em português, que é muito bom. E é isso, semana que vem mais dois jogos, tá? Beyond Blue, eu não faço ideia de que jogo, como esse jogo aqui, mas o Never Alone eu já joguei e eu recomendo para quem não tem, é muito bom. Então é isso, muito obrigado, não esquece aí de deixar o like nesse vídeo e se inscrever no canal se não é inscrito. Até a próxima, falou!